Olá, Diniz. Olá, pessoal. Vamos iniciar a entrevista coletiva com o técnico São Paulino. Primeira pergunta, Eduardo Afonso, ESPN Brasil. Tudo bem, Diniz? Boa noite. Boa noite aos companheiros. A minha pergunta, Diniz, são duas, na verdade. Eu gostaria de saber o que, na sua opinião, aconteceu com São Paulo nos 45 minutos iniciais para ceder tão facilmente. Uma das melhores defesas do brasileiro, ceder tão facilmente 4 gols ao adversário. E se você pudesse falar também sobre uma discussão, bate-boca seu com o Tchê, que além de ter ficado bem nítido para nós aqui no estádio, também na televisão ficou bastante nítido. Obrigado, Diniz. O jogo a gente fez uma partida muito ruim, muito abaixo em todos os sentidos. E quando acontece isso, acho que o treinador é o principal responsável. Já é em quase todas as circunstâncias, mas quando coletivamente o time vai tão mal, o treinador é o maior responsável. E é isso que aconteceu. A gente não conseguiu sair jogando, na maioria das vezes. Foi uma marcação forte do Bragantino. Já prepararam o campo para a bola ficar mais lenta, o campo estava, a grama estava muito alta. E a gente não conseguiu desenvolver o nosso jogo de saída, esse foi o primeiro ponto. E depois a gente cedeu alguns contra-ataques que a gente não costuma ceder, time mal posicionado, aí não é por falta de um ou outro jogador, porque coletivamente ficou mal posicionado, ficou exposto e acabou tomando os gols. Em relação ao Tietchan, coisa do jogo, eu tenho um jeito de cobrar. Que todo mundo conhece, ele principalmente, e a gente vai resolver internamente. Marcelo Bacejo, TV Gazeta. Boa noite, Diniz. O que que você, assim, o resultado de hoje poderia ter sido muito pior, levando em consideração o jogo do Flamengo contra o Fluminense. O Flamengo acabou sendo derrotado, São Paulo manteve a vantagem que já tinha. Mas também, por outro lado da moeda, São Paulo poderia abrir 10 pontos de vantagem se vencesse hoje. Alguns torcedores ficaram bastante ressabiados e com dúvidas se o São Paulo realmente terá fôlego para brigar pelo título do Campeonato Brasileiro depois da atuação de hoje. O que dizer para esse torcedor que outrora estava tão confiante no título brasileiro, agora depois da eliminação na Copa do Brasil e com essa goleada para o Red Bull Bragantino, tá um pouco com dúvidas em relação até onde o São Paulo pode chegar. Obrigado. O torcedor, a gente tem que saber respeitar o sentimento do torcedor, trabalhar mais, entregar mais, entregar vitórias e trabalhar muito para poder entregar a conquista para o torcedor que merece. O que eu tenho que falar para o torcedor é isso, tem todo o direito de se sentir revoltado com a partida de hoje. Yara Fantoni, TV Bandeirantes. Oi, Diniz. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre a expulsão do Tchê, o que ela significa para o time e as ausências hoje, principalmente do Luan, de que maneira também pesam se o São Paulo, na hora que olha para o banco, de repente você sente que precisaria de mais peças de reposição. Do elenco, já falei mais de uma vez que eu sou contente com o elenco que eu tenho. É o elenco que nos trouxe até aqui na liderança do campeonato. É o elenco que chegou na semifinal da Copa do Brasil e que tinha chances claras de ser campeão da Copa do Brasil também. Então é isso. Não tem nada de olhar para o banco, não tem opção. Esse é o nosso time, a gente tem as opções. Não foi por conta dos jogadores que entrou que a gente perdeu o jogo. A gente perdeu o jogo porque coletivamente a gente jogou muito mal. Tivemos muitos erros, foi uma somatória de erros individuais, de mau posicionamento coletivo no campo. E foi por isso que a gente acabou perdendo o jogo. Thiago Fernandes, Portal UOL. Boa noite, Diniz. Essa foi uma derrota muito doída para o torcedor São Paulino. E o São Paulo voltou a sofrer 4 gols num jogo de Campeonato Brasileiro, que não acontecia desde 2017, Diniz. Foi o pior jogo de São Paulo. O pior jogo de São Paulo sob o seu comando aqui? Se não foi o pior, está entre os piores, com certeza. Paulo do Vale, Rádio Bandeirantes.
Diniz, eu queria só... Boa noite. Queria só insistir nessa questão do Tietê por conta da expulsão também que você não comentou. Se foi uma pilha a mais ainda por conta dessa discussão. E porque muitas vezes, né, quando o time ganha, a questão da discussão, por exemplo, da forma como você lida com os atletas dentro de campo, acho que é muito diferente do que acontece no vestiário também. Mas isso acaba amplificando mais a polêmica, podemos dizer assim, essa discussão, esse bate-boca que você falou de resolver internamente. E a gente sabe da sua relação com o Tietê de muitos anos, né? Acho que de quase... pai e filho também, e aí essa expulsão dele também, se tem a ver talvez com essa pilha a mais, Diniz? Relação, a gente vai de fato resolver internamente, e a expulsão não dá para você saber, isso aí é um... aconteceu, tem a coincidência de ter tido a discussão, e podia ter acontecido a expulsão de uma outra forma, no outro dia, e... então agora não dá para afirmar que foi por conta da discussão, isso é especulação. Não vou responder sobre especulação. Você pode fazer juntar uma coisa com a outra, mas isso não é uma certeza de maneira nenhuma. Podia não ter acontecido nada e ter sido expulso. Então, e é a primeira expulsão que a gente tem no ano, eu acho. Então não é comum a gente ter jogador expulso. O Tietchan já é um jogador também experiente. Eu não acho que tem, se você perguntar para mim, eu não acho que tem interferência a discussão com a expulsão. Encerramos então a entrevista coletiva do técnico Fernando Diniz. Obrigado a todos pela presença, agradecendo também a compreensão dos que não puderam perguntar. Boa noite.